Fechou o tempo. Agora é treta, não tem mais pra onde correr. Zion Black Panther contra Kaique, aqui dos matos. E aí, quem vai levar essa treta aí pra casa? Aposto minhas fichas no Zion. Zion leva, e você? Cara, pra mim fica complicado, porque é meu parceiro de treino. Então não tem como ser imparcial. Minha torcida é pro Zion, mas vai ser um lutão, vai ser lutão, vai ser lutão. Vamos lá, começa aí o primeiro round. Vamos ver se o Zion vai pegar de mão, como ele sempre faz. Os dois atletas se estudando. Já deu um tip de direita, Kaique. Zion parece que tá bem tranquilo. Já enfiou a mão nos peitos. Opa! Já aquela mão. Zion aí que já vem com várias lutas, várias vitórias. Chutinho de direita, chute limpo. Kaique aí chutando de esquerda na base de canhoto. Fazendo ameaça de chutar. Zion já tentando botar uma mão. Opa, tentou encaixar, foi pro clinch. Trabalhando o joelho. Zion tá com a massa muscular muito boa aí, não tá não, ô Shark? Nesses últimos tempos aí, a Steel vem fazendo um trabalho de preparação física pra eles muito forte. Então tá vindo forte pra essa luta, viu? Muito forte mesmo. Conectou bem a mão agora o Zion. Deu uma trabalhada aí no feijão do Kaique. Trabalhou de esquerda, encostou a mão, tip. Já consegue mostrar o jogo já. A Pantera aí já tá conseguindo mostrar suas garras aí no jogo, no começo da treta, né? Eu acredito que esse vai ser o caminho do Zion. Vai encurtar a distância, tentar levar ele pras cordas pra trabalhar a mão forte nele. Aí, ó, já entrou uma aí, ó. É capaz de vir um nocaute aí. Tá torcendo pelo nocaute ou torce pro jogo no ponto a ponto? Eu quero que a luta acabe rápido, com o Zion vencendo. Bom, o Zion já tentando encurtar a distância. Kaique também, ó, um ótimo atleta. Desafiou o Baianinho, que é outro atleta aqui da casa também. Opa, passou no vento esse chute aí, hein? Opa! Boa lapada do Kaique de esquerda. Chute por dentro. Zion trocou a base. Eita, já tá jogando os meteoros. Clinchou e fez a trava. É, final de primeiro round. Luta bem tranquila. Já dá pra ver que o Zion consegue mostrar um pouco de superioridade ali. Nada demais, mas é porque é só o primeiro round. Mas você acha que ainda dá pra sair muita coisa dessa cartola aí, não dá? É, o Zion já mostrou pra que ele veio. O Kaique demonstrou um pouco assustado com as mãos que entraram no corpo dele. Mas eu acredito que o jogo vai ser esse, o Zion tentando nocautear e o Kaique tentando administrar pra tentar uma oportunidade. Então o jogo do Kaique é manter na defensiva. Esse vai ser o jogo, ele vai tentar lutar por um golpe, porque se ele for tentar pro front, não vai dar certo não. É caixão. Caixão. Segundo round, a chinela já começou a cantar. Olha lá. Já bateu a mão ali no estômago. Kaique metendo as bicas de esquerda. Opa, bateu a mão no queixo do Zion agora, hein? Mostrou perigo. Zion buscou o clinch. E ele mesmo travou a luta. Zion buscou o clinch e ele mesmo travou. Isso é desvantagem. Se você busca o clinch, você tem que efetivar o clinch. Não, mas ali foi mais pra controlar mesmo o ímpeto do Kaique. Kaique voltou forte, eu acho que ele recebeu orientação dos corners
para colocar um pouco mais de atividade na luta, que ele foi muito passivo no primeiro round, né? Então acho que os corners pediu para que ele buscasse mais o combate. Começou bem esse segundo round. Boa mão do Zion de direita, com a base trocada. A galera aí que acompanha o Zion sabe que o Zion, ele trabalha bem de mão. Se entrar uma mão, acaba a luta. Kaique é um moleque também ligeiro. Fez uma esgrima. Montou, pendurou. Se fez de mochilinha ali no, na grade, na corda, né? Opa! Boa cotovelada do Kaique. Costela do Kaique já tá vermelha ali, tá com vergão. Trabalhou o clinch. Bom chute do Kaique. Foi pro clinch agora, trabalhando bastante força o Zion. Os dois agora mantendo a distância. Zion tentou conectar a mão, bateu mão, tonteou, balançou, fez... Eita! O árbitro parou a luta. Tá abrindo contagem. Kaique tá falando que tá tudo bem. Eita! Virou o jogo, hein? Kaique também acertou, hein? Revidou. É mão de lá, mão de cá. Acreditou na mão. Zion buscando nocaute. E é fim de round. Segundo round, Zion conseguiu conectar a mão, abriu um down. Só que o Kaique levantou, falou que não. E aí? Então, esse... Sem torcida. Esse down foi questionado pelos corners do Kaique, porque eles não acharam que não foi down. Porém, o golpe entrou, o juiz abriu contagem, mas o Kaique voltou com vontade de devolver. Entrou dois golpes no Zion, que o Zion chegou a balançar em um deles. Vamos ver o que vai acontecer no terceiro round. Balançou as pernas do negão, hein? É, balançou. Teve um soco logo depois da contagem que pegou e o Zion sentiu um pouquinho. Se tirasse o knockdown, Zion continua na frente? Sem o knockdown, só na luta. 10-10. 10-10 nesse round? Esse round 10-10. Se não tivesse o down. É isso aí, galera. Vamos pro próximo. Knockdown pro Zion em cima do Kaique. Isso é o segundo round. Vamos pro terceiro. Agora é a hora do vamos ver. Já bateu a mão na ponta do queixo. Eita, parece que o Zion tá entrando ali pro suicídio. E o Kaique parece que quer demonstrar trabalho aí. Kaique tá querendo demonstrar trabalho aí, mano. É, o Kaique, ele tá mostrando pra que veio. É a primeira luta dele no profissional e ele quer mostrar serviço. Já pegou logo de cara um cara forte da categoria. Tá surpreendendo o Kaique aguentar até esse round sem cair, viu? É, se ganhar, ganhou do Zion. Se perdeu, perdeu pro Zion. Exatamente, exatamente isso. É isso aí, galera. Zion ali já mandando potência, tentando mandar a mão. Kaique tentando jogar umas mãos soltas ali pra ver se pega de encontro. Opa, entrou com o joelho. Zion sempre entrando com muita força, golpes muito fortes, muito contundentes. Só que tem que ter cuidado com essas mãos de encontro. Opa, pegou de mão. Foi pro clinch. Árbitro separou. Kaique ali acusou um golpe baixo. E abriu contagem de novo.
E aí, abriu contagem. Não pode parar, ele tinha que continuar lutando, não pode parar. Golpe na genital não é ilegal. Ele tinha que continuar lutando. Continuar lutando. É, isso aí. E o árbitro chama pro centro do ringue. Kaique já tá com o corte no supercílio. Já tá com a lata variada. Dois knockdown, um em cada round. Zion já com a larga vantagem. Continua andando pra frente. Zion agora parece que tá tentando pegar de clinch. Parece que ele não tá mais investindo mais tanto na mão agora, hein? Zion. Ele viu que já machucou bastante o adversário, mas ele vai tentar buscar. Quando ele tá levando pro clinch lá, é o Tanase. Ele tá travando, porque ali não é o caminho pra ele, ó. Ele vai parar, ó. Ele clinch e para. Porque ali não é o caminho pro Zion. O Zion quer derrubar ele na mão. O Zion veio determinado a fazer isso hoje. Final de terceiro round. Vamos pro quarto round. O bagulho tá ficando louco. O Kaique tá segurando. Kaique entrou ali sem o protetor bucal. Oh! Se tiver alguma comida ali dentro, ali, saiu do lugar. Essa dói. Eu tô com a costela dolorida dos treinos, que essa dói. Aí, ó, falei que dói, olha lá. Foi essa que me derrubou no treino, porra. Mais uma mão. É, mais uma mão do Zion. E vai finalizar. Vai acabar. E acabou, final de luta, e é isso, moleque, final de luta, foi nocaute, e essa mão, mais uma vez? Cara, eu sei que eu tenho que ser imparcial. Não, não tem não. Posso falar? Pode falar, aqui não tem parcialidade no meu canal. É a mão de treino, ele treinou pra fazer isso. Treinou pra fazer isso. Ele derrubou bastante gente no treino fazendo isso. Você foi um deles? Eu fui um deles, mas já tô bem. Mas foi um deles. O Zion treinou pra fazer isso, porra. Você é louco? Ah! Aí, final de luta. Agora vamos trocar ideia com o Negão. É nóis. Se liga no bagulho. Olha o que esse cara arrumou aqui nos matos. Veio fazer uma... Eu não quero nem falar com você, não. Vou falar com o teu chefe aqui. E aí, Ivan? Mão de tijolo. Quantos caras esse cara já derrubou na mão? Cara, foram muitos. Agora eu não lembro. Tem que fazer as 17 caras. Então, o cara é muito forte, cara. Ele é diferenciado. Tem uma mão pesada. Negão, você já vem pensando em usar a mão? Tinha outra estratégia? Ou sempre mão mesmo? Não, a estratégia que a gente trabalhou foi machucar ele, hein? O intuito da luta era esse, entendeu? Machucar. Se fosse ganhar por nocaute ou não, eu queria ganhar machucando, porque eu acredito que a gente está num nível um pouco mais alto. Ele acabou de subir pro profissional. Ele subiu pro profissional e pediu a luta. Eu saberia que não seria uma luta difícil para mim, porque os caras que eu já peguei, a experiência que eu tenho de luta, não é comparada a dele, entendeu? Mas eu não desmereci, ele postou uns vídeos, Zion, tô chegando. Ele chegou e eu não vi ele chegando, já saiu. Aí, negão! Então quer dizer que ele falou que tava chegando e no final ele tá chegando no hospital. É, no final ele chegou e já foi embora, não deu nem tempo de passar e dar um abraço. Aí, moleque, gosto muito de você, mas tu bateu no cara que eu gosto muito. Sony, não foi dessa vez. Mas enfim, mano, essa mão de pedra já é 17 negros que você tá derrubando. É, das minhas 32 lutas agora é 17 nocaute. Eita, pô, o que você tá fazendo? Sua mão tem uma vida própria, o que que é? Cara, é treino. Eu acredito que com treino você vai pegando a perfeição. Eu sei que ainda tem muita coisa a melhorar. Eu não sou um nocauteador nato, porque eu ainda erro em algumas coisas. Mas... Ah, você tá de brincadeira, o cara não é nocauteador nato. Você tá me zoando? Não,
eu consigo nocautear pela minha intensividade no, na luta, entendeu? Eu não faço uma vez só, eu vou progredindo nos nocautes. Nocaute acontece porque eu vou machucando no mesmo lugar e acaba que o cara não aguenta, entendeu? Mas eu tenho muita coisa a melhorar ainda, mas graças a Deus, esse ano foi bom, ano passado foi bom, esse ano comecei bem e espero continuar dessa forma, não só ganhando, mas fazendo boas lutas, que é pra isso que eu sou contratado. Eu vi ali que você abriu um down, eles não gostaram. Agora eu vou dar minha opinião no que eu acho. Eu deixaria ele continuar batendo, porque era para ter certeza, para não ter dúvida. O que você achou ali? Você acha que o árbitro parou no momento certo? Você acha que você conseguiria derrubar ele ali naquele momento, aquele primeiro knockdown? Tô passando aí para a galera ver. Você acha que você conseguiria derrubar ele se o árbitro não separa? Cara, eu acredito que a função do árbitro é proteger os atletas, a integridade física. Ele está aqui para prosseguir a luta da melhor forma. Se o promotor queria que a luta fosse bem estendida, que a luta fosse bem progredida, eu acredito que até o quarto round foi a luta bem conduzida pelo árbitro. E ele está para proteger o atleta. Ele tinha sentido down, ele baixou a cabeça. Ele está levando uma sequência de golpes de mão muito forte. E a intenção do árbitro é essa, é parar a luta. Ele não tem que esperar o cara cair para poder abrir a contagem. Ele está vendo que o cara não está respondendo os golpes. A função dele é proteger. Ele abriu a contagem certa. Mas é a função do treinador dele também não gostar, entendeu? Ninguém agrada ninguém. Nem Jesus agradou todo mundo, por isso ele foi crucificado. Seguinte, treinador, árbitro e promotor. Aí eu te faço a pergunta. Falando como promotor, prefere um nocaute ou você prefere que a luta se estenda e dê um show? Cara, ali na... Como promotor e não como treinador? Cara, como promotor eu quero ver o show. Né? Mas ali não tinha o que fazer, eu acho que qualquer árbitro abriria a contagem. Ele abaixou a cabeça, né? E depois, no segundo down que ele teve, ele deu um vacilo. O atleta não pode parar a luta por conta de um tip. Tip é válido. Então ele vacilou, o árbitro abriu contagem, a equipe não gostou, não sei se por falta de informação, mas o árbitro fez o procedimento correto. Então eu achei que não teve nada de diferente, nada de estranho. Eu acho que a luta foi boa. O menino veio com tudo pra cima, só que o Zion tava começando a brigar agora, entendeu? E é isso. Pra fechar, levou a vitória, vai lá comemorar, vai beber umas cachaças, vai ficar doido na madrugada, pra achar você vai ser difícil. Agora você tem uma pedreira lá na Baixada, vai sair na mão com o nosso amigo Vicente. E aí, já tá se preparando? Você quer no final do ano, ainda tá longe? Ou não, tem outros projetos antes? Qual que é a ideia? Cara, eu acredito que a gente pensa em luta por luta, entendeu? Eu tenho uma luta do ataque, que é uma luta muito importante, é um cinturão muito importante, de um evento grande. Então, a luta do Vicente é a final do ano. É uma luta que todo mundo quer. Soltou agora e todo mundo já está procurando saber como é que vai assistir, se vai ter pay-per-view, se já tem ingresso, a data e tal. Mas acredito que a gente tem que trabalhar luta por luta. Até lá, eu acho que eu tenho ainda umas 8 lutas. Eu não sei o que vai acontecer daqui para lá, entendeu? Então, eu penso na próxima luta. Eu ganhei essa, vou curtir amanhã. Segunda-feira eu volto o treino. E dia 18 de março eu tenho um ataque, então eu vou pensando luta por luta, entendeu? A gente não vai anteceder a luta do final do ano, senão a gente tira o foco dessas lutas agora, entendeu? Dá pra falar da próxima agenda dele? Cara, a agenda dele tá fechadinha, tá final do ano. Eu não vou ter de memória aqui, porque a gente tá com muito atleta. Ah, próximo é o ataque, né? A gente tem um ataque aí, depois a gente vai pra Fortaleza, no Portal Combat. E tem umas surpresas aí também. Né? A gente tá trabalhando em cima de umas lutas importantes aí fora do país, então a gente... Quando tiver alguma coisa concreta, a gente vai estar pondo na mídia aí. Mas, por enquanto, só aqui, só o foco aqui. Ele está com a agenda super cheia, né? A gente fechou agora com essa luta com o Vicente. E futuro a Deus pertence. Bom, vamos encerrar por aqui. O Nego vai sofrer agora só comemorando, é sofrência demais. Kaique não encontrou, está mais perdido do que segue em tiroteio. Essa bela careca, dá um close, Caio, dá um zoom nessa careca aqui maravilhosa. Fala um tchau pra galera pra gente fechar. Tchau, galera. Tudo nosso, nada deles.